Então, pessoal, sou Patrick Rodrigues aqui. Vou falar para vocês uma dica desse e-book aqui muito bom, né? Controle das emoções, né? Para você ser um homem alfa, né? Como controlar as emoções, né? Como ser confiança das mulheres, autoconfiança, né? Exercício mental, você vai aprender no livro, né? 72% das mulheres se sentem mais confortáveis e seguras perto de um homem autoconfiantes. Com isso, porque as pessoas autoconfiantes transmitem poder e liderança. Isso vai mudar muito a sua atitude entre as mulheres, né? Como acabar com os problemas de falta de assunto. Isso você vai aprender tudo no e-book. Muito bom. Comunicação, mental de ser mais conveniente. Você vai atrair muito mais mulher para você. E eu, Patrick, cara, eu recomendo muito esse book e mudou muito meu relacionamento com as mulheres. Atraiu muitas mulheres. Me ajudou muito. Eu vou deixar para vocês aqui embaixo o link do e-book, tá? Recomendo, garanto que é muito bom e vai ajudar muito vocês a atrair mais mulheres. Tem vários depoimentos. Muito bom. Vale muito a pena. Vou deixar para vocês abaixo ali na descrição do vídeo, tá bom? E se gostou, deixa aquele joinha, tá bom? Recomendo. Para você que quer conquistar mais mulheres, recomendo.